Vai logo, joga! Anda, joga logo! Ah, cara, não é assim que se faz. Olha e aprenda. Perdedor, foi pior que eu. Beleza, beleza, é a minha vez. Ah, droga, não consegui. Agora eu! Você não, Alice, eles são bem melhores. Oi, o que vocês estão fazendo? Posso ficar aqui? Cai fora, Eva. Ah, me dá essa pedra. E lá... Ai, que estabanada! Ah! Eu não sei nadar! Ai, eu te ajudo! Deixa ela se virar, vamos cair fora daqui, eu já tô cansada! Ei, pessoal, me ajuda! Ei! Ah, não é fundo aqui, nossa! Ah, o que é isso? Nossa! Uau! É um tesouro! Ah, tomara que a Tina não apareça! Tá, vamos ver o que tem aqui! Ah! Não é nada demais! Que é isso? Ora, ora! Já se secou? Já! Que pena, achei que algum monstro ia te arrastar pro fundo do rio, aí eu não ia ter mais que dividir esse quarto com você. É, não foi dessa vez. Ah, tá escondendo o que aí? Quê? Eu não tô escondendo nada. E isso aqui é o quê? É um baú do tesouro. Eu que achei, ele é meu. Agora vai ser meu. Não, não vai. Ah, é? Então eu vou pegar isso. Ah, esse é meu também. Ai, me dá isso. Solta. Ai, solta! Não! Sua idiota! Olha o que você fez agora. Eu vou ter que tomar banho de novo pra me limpar toda. Era só você não ter vindo mexer nas minhas coisas. Você vai se ver comigo depois. Eca, que gosma grudenta. Ai, eu vou ter que tomar um banho de espuma pra me acalmar. Porque a água tá gelada. Ai, que dor! Ah, o que é isso? Por que você tá gritando? Olha como eu fiquei! Uau! Onde você pegou essa fantasia? Não é fantasia, sua burra! Eu sou uma sereia! O quê? Não encoste em mim! É de verdade mesmo! O que que eu faço agora? Bom, agora você mora aqui, seu peixe! Você me paga! Ei, mas não é culpa minha! Eu também virei uma sereia! Ai, que aroma! Teus fãs estão te dando flores, é? Que engraçado, cai fora! Sai da frente desse espelho! Você tá até ganhando flores já! Fica quieto! Eu vou cuidar desse hálito! Ei! Divide! Você comeu tudo? É lógico! Tá louco? Devolve! Tá bom! Eca, que nojo! Agora é sério! As flores são pra quem? Pra Tina! Tina! Mas eu queria chamar ela pra sair também! Eu primeiro! Pode ir parando aí! Que pesadelo! O que, que a gente faz agora com essas caudas? Será que é um sonho? Não! Será que a gente ficou louca? Você já era louca antes mesmo? Você que é! Ai! Você congelou a minha mão! Uau! Eu tenho superpoderes agora! Tira isso, vai! Como? Não funciona! Ai, sua idiota! Hã? Descongelou? Ai, minha mãozinha! Não acredito! Quer dizer que eu posso congelar qualquer coisa! E você pode esquentar? Aham, você é gelo e eu sou fogo! Tá! Escuta, você acha que a gente ficou assim por causa da água? É lógico! A calda apareceu só depois que eu molhei a mão!
E a minha logo depois de você me molhar. Então deixa eu secar a gente com meu super poder. Não! Calma! Você vai queimar a gente! O que que você sugere, então? Eu não vou ficar a noite inteira aqui esperando secar. Esperar pra quê? A gente tem um secador. Vai rápido, então. Espera aí, baixinho. Baixinho é você. Te peguei. Me dê as flores. Não. Eu vou dar pra Tina. Eu fiquei 3 horas escolhendo elas. A Tina é minha. Não minha. Bom, já vai servir. Devolve. Vem pegar. Oh, eu achei que a cauda não ia sair. Ai, é, eu também. Seu perdedor. Calma. Ah, Tina, eu vim aqui te ver. Não, eu vim te ver. Ah, de novo isso? Quer sair comigo? Ai, nossa, eu nem sei quem eu escolho. Tina, a gente não tem que ir pro quarto pra cuidar daquele probleminha? Caramba, isso é mais importante mesmo. Deixa pra próxima. Ei, e o nosso encontro? Caramba, tudo por causa do teu buquê? Ela não gostou. Ai, meu Deus. Agora toda vez que a gente se molhava, vão aparecer aquelas caudas idiotas de novo? Caramba! E como a gente vai tomar banho? Você só toma uma vez por mês? Mentira! 2 vezes! Ah, tá. Grande diferença. Espera! Mas antes isso não acontecia com a gente. Sim, é estranho. Ai, garrafa idiota! Isso mesmo! É isso! Foi por causa dela! Por causa da garrafa? Não, não! Por causa do que tem dentro! É tipo uma poção! Se é uma poção, então deve ter um antídoto também. Onde que a gente vai encontrar isso? Dá pra mim! Ai! Droga, só tem lixo dentro. Que droga! Ai, eu não quero ficar virando um peixe idiota o tempo todo. Como é que eu vou andar na chuva agora? Ei, para de chorar. Esqueceu que lágrima também é água. Meu Deus, é mesmo? Ai, ai, ai. Tá, tudo bem. Tá, chega. Vamos dormir. De manhã a gente pensa em algo. Tomara que ninguém descubra que nós somos sereias ou eu vou virar uma piada. Oh, combinado. É o nosso segredo. Ai, que manhã gostosa. Perfeita pra correr. Ai, ok. Bom dia. Tá fazendo o que aqui? Então, eu vim pra dar uma corrida também. Exercício. Tá bom, fica à vontade. Ai. Eu pensei que a gente ia correr junto. Mas agora eu tô me aquecendo. Pode crer. Agora a Tina vai ver que eu sou forte. Vai se apaixonar. E aí, galera? E aí, Zack? E aí, Zack? Que fracote! Cuidado pra não borrar a cueca. Não enche o saco. Eu tô me concentrando. É, pode crer. Vai um refresco? Não! O que que você fez? Ah, por que você tá ficando brava assim? Foi só uma gotinha. Você é um idiota. Ai, ai, ai. Tina, você isso virou... Isso é uma sereia? Ah, eu odeio esse alarme. Eu não quero levantar. Ah, eu não vou. Ah, eu vou ler um livro. Que é isso? Caramba! Acho que eu congelei ele! Uau! O que será isso? Não acredito! Interessante! Vou lá ver! Eu não acredito! Uau. Por que você não falou antes que era uma sereia? Ai, eu não queria assustar vocês, tá? A sua cauda é tão brilhante! É claro! Ela tem escamas de ouro! Muito louco! A minha namorada é uma sereia! Ela é minha! Não! Não, minha! Ela é minha! Nossa! Queria que os meninos brigassem assim por mim! Meninos, parem com isso! Não precisam brigar por minha causa! E aí? O que tá acontecendo? Dava pra escutar vocês gritando lá do quarto! A Tina é uma sereia! Você sabia?
Tina, você contou pra eles? E o nosso acordo? Acordo? Você acha mesmo que eu seria capaz de fazer um acordo com você? Mas a ideia foi tua. Não fala besteira. Todo mundo adora que eu seja uma sereia. Né, pessoal? É! Viu só? Seque, agora me leva pro quarto. Eu tô cansada. Ah, lógico! Oh. Mas e eu? Eu posso te levar? Meu Deus do céu! Tem uma sereia no nosso campus! Espera, eu tô indo! Ei! Eu também sou uma sereia! Estão escutando? Ah! Eu também sou! Você quer que eu vire uma sereia? Escreva nos comentários! Ei! Espera aí! Oi! Posso sentar aqui? Bom, você já sentou. Tá certo. Escuta, você sabe como faz para virar sereia? Pergunta pra Tina. Ela é tua amiga. Ela falou que é segredo. Mas você é colega de quarto dela. Você deve saber de alguma coisa. Eu não sei de nada. Ah, conta. Me solta. Então, quem você prefere? Com quem você vai sair? Ai, meninos, parem. Eu já falei que eu tenho que pensar primeiro. Tina, eu te trouxe uma sobremesa. A sua preferida. É a minha preferida. Tá bom, pode tirar outra foto comigo. Legal. Caramba, por que eu não trouxe a sobremesa? Era pra ser eu. De novo isso? O showzinho da nossa estrela. Tô cansada. Oi, e quem vai lavar a louça? Hoje é vez da Alice. É a sua vez. Tá. Fala. Ah, não. Eu me esqueci. Você é uma sereia também? É isso. Agora eu fiquei popular que nem a Tina. Que vergonha. Ei, qual é? Vocês adoraram quando a Tina virou sereia. Mas ela fica melhor assim. E a cauda dela é mais bonita. É dourada. E a tua não é. Mas... Aceite os fatos, Eva. Você é uma perdedora de qualquer jeito. Vamos, meninos. Ei, meninos, meninos. Me ajudem a ir pro quarto, meninos. Nossa, tenho que fazer tudo sozinha. Agora tá melhor. Ah, olha quem chegou. Já se secou, é? Eu rastejei até o banheiro pra usar o secador. Rastejou? Que pena que eu não tava lá pra ver. Você é uma traíra. A gente combinou de procurar juntas o antídoto. Eu não preciso dele. Agora eu sou ainda mais popular. Você vai ver só uma coisa quando eu congelar você. Experimenta então. Droga, assim não dá certo. Ah, mesmo assim eles gostam mais de mim. Quê? Congelou o próprio cérebro com esse poder? Eles têm vergonha de admitir. Só isso. Vai sonhando. Tá bom. Vamos cada uma dar uma festa e a que tiver mais pessoas será mais popular. Ótimo! Então você vai ver. Essa menina vive no mundo da lua. A festa da Tina é tão legal. É mais legal ainda quando é uma festa de ser. Eu gosto tanto de ser tua amiga. A gente meio que ainda não chegou lá ainda. Tina, bora dançar? Tá, bora. Ah, não prefere dançar comigo? Ei, o que você tá fazendo? Ei, por que você tá encostando nela? Chega disso, já tô cansada dessas brigas. Desculpa, querida. É tudo culpa desse baixinho aí. Eu não sou baixinho. E você que começou. Uau! A Eva tá chamando todo mundo para uma festa na piscina. Como assim? Deixa eu ver. Olha! Incrível! Da hora! Eu bem que tô afim de dar um mergulho. Eu também. Ei, não vai! E a minha festa? Esperem por mim! Alice, por que você não pode ficar? Por quê? Nós nem somos amigas. Droga! Onde que aquela mendiga arrumou dinheiro pra essa festa? Finalmente! Bem-vindos à minha festa na piscina! Que foi? Congelaram?
Mas essa aqui é a sua piscina? Parecia maior na foto. Será que a gente cabe nela? Foi por isso que vocês me trocaram? Melhor a gente cair fora. Espera! Eu preparei os drinks. Você fez os drinks com essa água aí? Eles estão uma delícia, eu juro! Bom, eles estão com uma cara legal. Tá meio gelado! Ah, a Eva congelou ele! Droga! Foi sem querer! Eu vou reverter! Ai, fica fora disso, deixa comigo. Obrigado, Tina! Vamos embora antes que a Eva congele mais alguém! É, bora! Tá vendo? Ninguém precisa de você. Mas eles foram embora da tua festa pra vir pra cá. Eles queriam nadar na piscina, não olhar pra sua cara. Ah, sua traíra! Eu vou ter que rastejar pro quarto de novo! Ah. Faz 2 horas que eu tô esperando. Cadê ela? E se ela não vier? Poxa! E aí, fala, o que que você quer? Eu tô com pressa. Você veio. Tá, e o que era tão importante pra ter que falar pessoalmente? Eu escolhi esse lugar pra gente ter o nosso encontro. Caio, eu já falei pra você que eu ainda não decidi qual de vocês dois eu gosto mais. Tchau. Espera, não vá embora, por favor. Foi tão difícil. Ah, tá bom. Aí sim! Vem cá, fecha os olhos. Isso é mesmo necessário? É. Pode abrir. Qual o problema? É o teu sushi preferido. Você ficou louco? Eu não vou comer isso. Como que você teve coragem? Ué? O que foi que você fez, hein? A Tina quase me derrubou. Eu não sei. Eu trouxe sushi pra ela e ela saiu correndo. Sushi? Esse? Com peixe? Sim, ué. Como você é burro. Por quê? Ela adorava? Antes dela virar uma sereia. Agora os peixes são amigos dela e você deu eles para ela comer? Ai, caramba! Como eu sou idiota! Como que eu vou fazer as pazes? Ai, como que ele foi capaz? Ai, como que ele teve uma ideia dessas? Ai, não se assustem, meus pequeninos. Ninguém vai machucar vocês. Por acaso, passou um furacão nesse quarto? Cai fora! Eu quase encolhi o meu amigo. Eu tô estressada. Que amigo? Sabe o que o Caio queria me dar pra comer? Rolinho de peixe! Tô pra acreditar? Ah, bom! Eu falei que eles não gostam de você! Mentira! O Caio que é um burro, só isso! Ele só quis tirar uma com a tua cara! Nunca! Claro, claro! Minta pra si mesma! Meninas! Tem! Como se chama? Não interessa. Fala logo, o que foi? Bom, o Caio chamou a gente para jogar um jogo. Ele quer que você perdoe ele e quer fazer as pazes. Ele disse que ama você. Escutou, Eva? Anda, bora jogar o jogo dele. Eu também quero jogar. Já tô indo. Que jogo é esse, afinal? Ficar calado com papel toalha? Claro que não. Tá esperando o quê, então? Começa logo. Enfim... Tem que passar o papel toalha pro outro com a boca. Não. Passa pra Alice primeiro. E qual é o objetivo? O jogo acaba quando o papel toalha também acabar. Anda logo! Parece que a Alice já quer acabar logo com esse jogo. E aí, vai logo, Zack! Para! Tina! Escamosa! A Eva vai ter que rastejar pro quarto de novo. Deixa eu te ajudar. Não preciso da tua ajuda. Droga. Deu tudo errado. Era pra ficar um pedaço pequeno de papel na boca da Tina. Pra gente se beijar. Droga! Tá congelado aí. Não vai nem tirar sarro? Aham. O que foi, cara? O que houve? Sim. Cê tá certo, sim. Zack. Tá me escutando? Tá me chacoalhando por quê? Tua cabeça, tava onde? Não interessa. Tava pensando em como roubar a Tina de mim, né?
Tô nem aí pra tua Tina, me deixa em paz. Nem aí? A gente tava brigando por ela ainda hoje? Eu acho que eu tô apaixonado. Espera, não tô entendendo. Você já era apaixonado pela Tina? Ou é outra pessoa? Tô apaixonado pela Eva. Você é tão burra, que idiota! O que foi que eu fiz? O Zeke e a Eva quase se beijaram por culpa sua. Era só uma brincadeira. Ah, é? E o teu senso de humor é horrível. Igual a tua cara. Por que você tá brava? Você gosta do Kyle? Fala uma coisa, você é totalmente burra? Sim, quer dizer, totalmente não. Todos os meninos desse campus, todos têm que ser meus. E a Eva não pode ficar com nenhum. Entendeu? Entendido. Melhor assim. Agora eu vou ensinar uma lição pra Eva. Ah, tá chorando por quê? Porque você quer saber? Cai fora, Zeke! Bom, eu queria ver você. Pra rir da minha cara de novo? Obrigada, não tô afim. Não, na verdade, eu queria pedir desculpas. Desculpa? Ah, sim, eu me comportei como um porco. Você não merecia aquilo. Por que você decidiu falar isso agora? Eu curto você, Eva. Eu quero te chamar pra sair. Uau! Eu não acredito, mas eu adoraria. O quê? O Zeke se apaixonou por essa idiota? Falando nisso, é pra você. Ah, não. Você não vai ficar com essa flor. Ai, fogo! Eita, eu fui longe demais. Ai, nossa. Eu vou fingir que não sei de nada. Ai, ai. Fogo, Tina! Fogo, corre! Que tá pegando fogo lá no primeiro andar. O quê? Como? Não pode ser. O campus inteiro vai pegar fogo. Anda! Rápido, a gente tem que salvar o Zeke e a Eva. Não tem que salvar ninguém. E o incêndio? A Eva apagou com seu superpoder. Fogo! Droga, Caio! Hã? Cadê o fogo? Eu já apaguei. O que aconteceu, afinal? Eu não sei. Eu fui dar uma flor pra Eva e elas pegaram fogo do nada. Como é que uma flor pega fogo sozinha? Ai, bando de burros. Claro que não pega fogo sozinha. Fui eu. Ups. Tina! Foi você? Tina, por quê? Por que que ele foi te convidar pra um encontro? Todos os meninos têm que ser meus. Tina, você quase colocou fogo no campus inteiro. Por causa dos teus ciúmes, a gente quase fica sem teto. Tina, eu não esperava isso de você. Bora, Eva, vou te levar pro quarto. E eu vou pegar um secador pra secar você. Ei, não me deixem aqui sozinha. Caio, você vai ficar, né? Não, Tina, eu não sabia que você era tão má. Mas, Caio, pessoal, me ajuda! Minha vez. Não, assim! Ai, não, não, assim, ó! A Tina tá chamando todo mundo para a festa na piscina. Querem ir? Não! Ela deve ter roubado a minha piscina de plástico. Deixa eu ver o que eles responderam. Cai fora, Tina. Pode nadar sozinha no teu brejo? Agora o que que eu faço? Ufa, quase virei churrasquinho.